Olá, meu amigo, minha amiga, seja novamente bem-vindo ao nosso canal. Eu faço parte dessa luta, você também faz? Olha só, eu vou fazer um vídeo um tanto quanto diferente. Dessa vez eu vou trazer duas figuras que fazem parte dessa luta e é bem provável que talvez você nem os conheça, tá? Tem dois indivíduos que desde quando a gente começou essa batalha fazem o backstage, tá? Ou seja, estão aqui juntos com a gente fazendo essa luta e às vezes a gente deixa passar batido e a gente não dá o devido mérito, tá? Eles são responsáveis por ligar para parlamentares também, agendar, cada um ajudando o seu grande parceiro. Um deles que eu falo para vocês é esse aqui, ó, Rubem Rosenberg, tá? Esse é o escudeiro, o Rubem do Felipe Brito, e pouca gente conhece. E eu tô fazendo esse vídeo aqui para homenagear ele pelos trabalhos que ele fez, por todos os parlamentares que ele já correu atrás, já pressionou. E também tem esse outro rapaz aqui, jovem, 19 anos, o Lucas. Esse aqui é o Rubem do João. É o seguinte, pessoal, esses dois sempre estão lutando com a gente, batalhando com a gente, fazendo a parte deles. O Lucas é o que toma conta e faz toda aquela parte visual lá do João, do canal do João. O Rubem é o que dá o suporte e ajuda também muito aí na questão de agendas do Felipe Brito. Por que eu quis trazer esses dois? Eu quero mostrar para vocês que essa nossa luta é bem maior, tem muito mais gente envolvida. Tem vários assessores de deputados, tem o Lohan, tem a Kelly, tem a Soninha, tem a Débora, tem vários. Enfim, tem vários que já fazem parte dessa luta. Às vezes você aí aposentado, pensionista, pessoa com deficiência, idoso, servidor, vê os nossos rostos aqui na televisão, mas não vê o que tem por trás, tá? Vem aqui na tela do computador, mas não veem o que tem por trás. Tem muita gente envolvida. É uma corrente do bem que nasceu. É uma corrente que está sempre crescendo para ajudar você. Então, a todos que participaram dessa luta até agora, que só está começando, esse vídeo é o meu vídeo de agradecimento. A todos vocês, representantes dos grupos, a todos vocês que participam dos grupos, a todos vocês que já ligaram, que cobraram, que faz o papel que seja cenográfico, que seja o papel de assessoramento, que seja o papel de distribuição, tudo isso é muito importante para que um dia a gente consiga, enfim, dar voz e vez aos aposentados. Então, Lucas e Rubem, esse vídeo foi para vocês. Abraço, meus amigos.